Ao fim de um ano e meio, o público volta a poder conhecer as caves da Coburn's. Os armazéns abriram no segundo dia de março e já há quem queira descobrir a história do vinho do Porto. Eu não viemos especificamente para esta, porque ouvimos falar muito bem dela e queríamos, ficámos curiosos e queríamos conhecer também. Também já ouvi falar muito bem e já me foi recomendado por várias pessoas, por isso achei que estando cá era a oportunidade ideal. A visita começa no museu, tem passagem pela tanuaria e pela Avenida Central, dois dos principais pontos desta viagem. A última paragem é a zona de degustação, onde os visitantes podem provar o produto final. O Tony tem um sabor diferente, é mais, parece mais leve. Não sei explicar. Eu gosto mais de digestivos. Estou muito indeciso entre este Coburn de 10 anos, o Tony, e o Ruby. Sendo que eu usaria os dois em momentos diferentes. Todas as visitas incluem uma prova de vinhos, que podem ser acompanhados por pastelaria, queijos e chocolates. A escolha destes petiscos é feita de forma criteriosa para garantir uma ligação entre os diferentes sabores. Os acompanhamentos são escolhidos no sentido de se criar uma combinação que nós achamos que seja ideal para aquele vinho. Ou seja, temos pastelaria para os townies, temos chocolates tanto para branco, como para tawny, como para vintage, e depois temos queijos para vintage, ou seja, diferentes tipos de queijos para diferentes tipos de vinhos, para que seja uma combinação o ideal e o melhor possível. Mostrar como o vinho do Porto deve ser consumido e desmistificar a imagem de que se destina apenas aos mais velhos são outras das finalidades deste percurso. Os visitantes podem ver o processo de produção deste vinho, com particular destaque para o trabalho dos tanueiros. No caso do centro de visitas, é o que nos diferencia em relação às outras caves, uma cave, verdadeira cave de trabalho, e depois cria também mais engajamento por parte dos clientes, visitantes, porque veem que é de facto uma coisa real, não tão museológica, e quer ser, às vezes pode ser um pouco e até inconscientemente, as pessoas ficam mais absorvidas, mais, digamos, mais saem a gostar mais. Apesar de ter uma adesão significativa de turistas franceses, italianos e britânicos, a empresa pretende atrair visitantes portugueses. Para isso, foram desenvolvidas atividades específicas, como os piqueniques no pátio. O menu apresentado tem ainda opções vegetarianas e para crianças. O objetivo é de captar mais público nacional e de trazermos famílias e de criarmos uma boa experiência familiar, lá está, e temos mais público nacional a visitar-nos. Para atravessar os corredores da Coburn's é necessário fazer reserva. As visitas às caves têm a duração de uma hora e meia e incluem uma prova de vinho.